Chega de
ficar sofrendo multidão. Esse é seu complexo superior. Dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, fazendo gemidos inexprimíveis. E Deus permite, daí você pode então perceber que pra ele é algo importante a você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Nesta noite infeliz, Deus nos dá um lugar. Eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real. Em nome de Jesus, oh glória a Deus.
Vamos também receber nossa cooperadora, irmã Aparecida. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Na hora da oração, a Deus vemos clamar, fechando nossos olhos, e Ele nos ouvirá. Mas nós não sofreremos.
glória a Deus. Amém, Jesus. Porque Jesus não aceita. Amém, Jesus. Glória a Deus. E nós caímos sofrendo. Aleluia, glória a Deus. Esse Deus é grande. Aleluia! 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 Faz palmas para Jesus. Eu vou louvar mais um pai nosso Senhor, glória a Deus. Eu vou com essa oportunidade do nosso irmão Evangelista José, glória a Deus, aleluia, glória a Jesus. O povo nos dá um tempo suficiente do nosso pastor, porque o nós tinha sempre, né, para ser celebrada. Então, tem um tempo suficiente, glória a Deus, o pastor fazia a pregação da Santa Ceia, glória a Jesus, aleluia, né? Um tempo, um espaço bom, né? Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Por companheiro, por companheiro.